Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Quero saber. Vamos divagar um pouquinho mais sobre a Austrália? Eu sei que tem vezes que as pessoas me mandam um monte de perguntas, aí eu acabo fazendo um FAQ. Mas agora, como eu quero falar muita coisa sobre a Austrália, até para dar dicas para você que pensa em vir estudar aqui, ou até em qualquer outro país que fala língua inglesa, eu resolvi criar esse tipo de vídeo para falar sobre coisas da minha vida daqui e para te dar dicas, talvez que sirvam para alguma coisa, talvez que não sirvam para porcaria nenhuma. Mas cabe a você escolher, vale ou não vale. Então a pergunta que não quer calar é: vale a pena estudar inglês na Austrália? Vale, é claro que vale, vale muito a pena. Se você parar para pensar, um mês de estudo intensivo aqui na Austrália vale por anos de estudo de inglês no Brasil. Imagine então 6 meses, um ano, você vai voltar para o Brasil com inglês espetacular, não tem como negar. Claro que também existem outras possibilidades quando você pensa em estudar inglês. Não é só na Austrália que se fala inglês. Você pode tentar África do Sul, Estados Unidos, Inglaterra, Irlanda, Canadá e blá blá blá. Pessoas que têm inglês fluente têm os melhores cargos, não dá para negar. Por quê? Porque inglês abre portas, abre possibilidades. Imagina você trabalhando numa empresa, numa multinacional, e você não fala inglês. Como é que você vai crescer dentro dessa empresa? Então não tem o que negar, né? Inglês é inglês. Nossa, o sol tá muito forte, tá difícil de gravar, viu? Tem que ficar fazendo assim, ó. Mas a pergunta é: será que vale a pena estudar inglês na Austrália? Por quê? Qual que é a diferença da Austrália para outros países? O bom de vir estudar na Austrália é que você pode estudar período integral e você também está permitido de trabalhar 20 horas por semana. Ou seja, trabalhando 20 horas por semana, você consegue juntar uma boa grana para custear o seu custo, sua moradia, sua alimentação, enfim, algumas coisas. E olha, se você tiver uma vida simples, não for de exagerar, de gastar, viver embalada, você vai viver com conforto, sim. Não de forma rica, luxuosa, mas com conforto, com o suficiente para fazer o seu curso, para aprender, para melhorar, enfim, e para curtir as coisas da Austrália. E uma coisa que você tem que pensar é o seguinte: a Austrália é um país lindo, tudo aqui é maravilhoso e não faltam opções de graça para você curtir. Então, não dá nem para pensar duas vezes, né? Poder estudar e ainda trabalhar ao mesmo tempo, tenho que pensar? Outra coisa que também vale demais a pena falar da Austrália é que é um país extremamente seguro. Ó, eu vou te dar um exemplo de Sydney. Sydney é uma cidade com mais de 5 milhões de pessoas, então você deve pensar: nossa, é uma cidade com um nível de insegurança absurdo. Claro que existem coisas absurdas, acontecem alguns crimes aqui, sim. É uma cidade grande, mas não dá para comparar de longe com uma cidade do interior do Brasil. Se você comparar Sydney, que é a maior cidade da Austrália, com uma cidade pacata do Brasil, eu te garanto que Sydney é muito mais seguro do que essa cidade do Brasil. Em que outro lugar do mundo você consegue imaginar você andando de ônibus e trem com seu laptop aberto, um iPod, com tudo na sua frente e nada acontece, ninguém te rouba? Ou então você passar no caixa eletrônico e sacar 500 dólares, 1000 dólares, como se fosse a coisa mais natural do mundo, sem medo, porque ninguém vai te roubar. Claro que você tem que prestar atenção nas suas atitudes, né? Porque a gente não pode bobear também, né? Vai que você dá azar, mas eu até hoje não conheço ninguém que tenha passado por algum tipo de problema nesse sentido aqui. Outra coisa muito interessante também de vir estudar na Austrália é que você tem o seguro de saúde, que aliás é obrigatório. Para você vir para a Austrália como estudante, você tem que ter esse seguro. Não custa uma fortuna, é bem acessível e olha, para pensar, você está coberto. Qualquer coisa que aconteça com você, depois você vai ser ressarcido. Em alguns casos, não 100%, na maioria 80%. Mas para pensar, se você precisar de uma operação de emergência, quanto isso custaria? Uma ambulância? Um médico especialista? Então, esse seguro vale demais a pena. E é um dos fatores também que te ajuda bastante na hora de você pôr na balança vir para outro país. Porque saúde é algo imprescindível. Não é? Um ponto positivo que também se torna negativo é que você vai encontrar brasileiro em tudo quanto é canto da Austrália. É, a gente está em tudo quanto é lugar. Lado bom é que caso você se sinta homesick, caso você sinta muita saudade da sua pátria, da sua cultura, você vai estar sempre encontrando um brasileiro para desabafar, para conversar, para estar trocando ideias, experiências, e isso é um lado muito bom.
lado negativo é que se você quiser aprender inglês e você ficar saindo só com brasileiro, você só vai falar português. E aí é claro que você não vai aprender coisa nenhuma. E tem um mosquito aqui na frente da câmera. Tenta dosar. Fica com brasileiro sim, faça amizades, porque brasileiro sempre ajuda brasileiro. Mas também não fique 100% do seu tempo saindo só com brasileiro. Aproveita para conhecer outras culturas. Aqui você vai conhecer gente do mundo inteiro. Eu posso te garantir. Outro ponto que me fez escolher a Austrália é que a Austrália é um país enorme. Aliás, a Austrália é um país um tanto quanto maluco para se pensar. Primeiro porque é uma ilha. Segundo porque é um país. E terceiro, porque tem proporções continentais. É muito barato viajar pela Austrália. De qualquer jeito. De carro, de ônibus, de trem, de avião. É sempre muito barato viajar por dentro da Austrália. Coisa que não sai barato no Brasil, mas não sai mesmo. Eu falei que você vai encontrar muita gente de todo tipo de cultura diferente. E isso é muito legal na Austrália. É um país extremamente multicultural. Então, seria como você viajar o mundo sem sair do lugar. Aqui você tem acesso a todo tipo de culinária, a todo tipo de língua, a todo tipo de tudo. É só você pisar na rua que você vai encontrar gente de outra nacionalidade. Aliás, mais de 40%, não, eu nem sei, eu não sei qual é a porcentagem. Mas eu vou dizer 50-50, 50% é de estrangeiro ou de alguém que tem o background que tem a descendência estrangeira. Então, o misto de nacionalidades, o misto de culturas, de crenças que se encontra aqui, é fantástico. Outra possibilidade para se escolher a Austrália. Digamos que você acabe se apaixonando, como eu me apaixonei por esse país. Você tem a possibilidade de tentar o visto permanente. Visto permanente é um assunto à parte, mas eu vou dar um simples briefing para você ter uma ideia. É difícil, é trabalhoso, é complicado, até porque o governo australiano muda as regras o tempo todo. Claro, afinal de contas, tem que ser bom para eles, em primeiro lugar. Mas não é impossível. Se você gostar mesmo da Austrália, se você quiser viver aqui, você luta, você evolui, você estuda mais, você casa, você faz alguma coisa, mas você consegue o visto permanente, sim. Eu falei. É caro. Em algumas situações pode custar uma pequena fortuna. Aliás, nesse momento eu já tenho meu visto permanente. Em alguns meses eu já vou me tornar um cidadão australiano. Dá para perceber o quanto eu amo esse país? E uma coisa extremamente importante para você que pensa vir estudar na Austrália é que é muito fácil de renovar o visto de estudante quando você está aqui. Então, não tem toda aquela burocracia absurda, ai meu Deus, você tem que voltar para o Brasil, fazer tudo de novo e voltar para cá. Não. Você está estudando, o seu visto está acabando, você tem tempo suficiente para procurar qualquer agência de intercâmbio e renovar o seu visto, trocando de escola ou não. Mas é extremamente fácil. E não é caro não, viu? Eu recomendo que você pense muito se você está pensando em vir estudar na Austrália, porque esse país é demais, é um país maravilhoso, é um país que te acolhe, que te recebe de braços abertos e é um país que vai te fazer se sentir muito feliz. Então é isso, eu espero que você tenha gostado, muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê num próximo vídeo. Tchau!